Título deste episódio: um cão lá em cima, um saxofonista cá em baixo. Eu tenho aqui o caso fabuloso de um Golden Retriever chamado Huckleberry. Este cão adorável é de Austin, no Texas, e o comportamento dele começou a preocupar vizinhos e transeuntes que passavam ali pela rua, porque de facto não é o mais normal de um cão e pode ser até um bocado assustador. Sempre que eles passavam, o Golden Retriever, reparem nisto, o Golden Retriever está plantado no telhado da moradia dos donos. Está no telhado lá em cima. Mas como é que ele vai para o telhado? Já havia pessoas a pensar ou que o Huckleberry estava a ser vítima de maus-tratos por parte dos seus humanos que o punham lá em cima, ou que as pessoas não sabiam que ele estava lá em cima. Mas não, a senhora que cuida deste querido cão viu-se na obrigação de colocar uma placa na entrada da casa onde se pode ler: não se assuste, o Huckleberry está a viver à altura do seu nome. Sacada a personagem Huckleberry Finn dos livros do Mark Twain. O Huckleberry está a viver à altura do seu nome e, vá-se lá saber como, aprendeu a saltar desde o quintal das traseiras para o telhado da casa. Nós nunca o deixamos no quintal, a não ser que alguém esteja em casa. Ele não vai atirar-se do telhado, a não ser que o provoquem com comida ou que lhe atirem uma bola. Estamos muito gratos pela vossa preocupação, mas, por favor, não nos batam à porta. Nós sabemos que ele está no telhado. Ele está bem, ele está bem. Mas podem tirar à vontade fotografias dele, diz o aviso, e partilhá-las com o mundo. Ele gosta de apreciar as vistas. Salta do quintal para o telhado. Salta para o telhado. Do quintal para o telhado. Ele tem que concorrer às Olimpíadas Caninas. Deve ter um ponto qualquer. Sim, deve ter uma espécie de terraço. Vale, sim. Um ponto intermédio. Não, deixem passar que não há qualquer ponto intermédio. Ele simplesmente voa, voa, boa. Sim, até lá acima. Molas nas patas. A questão é que antes de terem este cardaz, esta família não tinha sossego. Pessoas e pessoas a tocar-lhes à campainha: oh, minha senhora, olha, tem o cão no telhado. Então a senhora resolveu colocar esta placa informativa que, no fundo, quase faz do Huckleberry um monumento vivo ali da zona. Agora as pessoas vão lá só para fotografar, pachorrentamente sentado no telhado. Tipo uma placa a dizer: olhe para o cão, mas não chateie. Sim, sim, sim. Não é? Os donos dizem que a maior chatice é o som das unhas dele a passear pelo telhado. Ah. Porque ele passa lá a vida. Sobretudo porque eles têm um bebê que precisa dormir a sesta, e sempre que o bebê ouve as unhas do Golden Retriever a caminhar no teto, fica super entusiasmado e não dorme. O que é que ele faz no telhado? Passeia pelo telhado e depois fica a ver. E fica a ver o quê? Uma coisa que também já se tornou habitual para o Huckleberry, que é: ele gosta de ladrar a todas as pessoas que passam a fazer jogging, ok? Sim. Ele embirra. E ele vê melhor. Embirra com essa malta e parece que um dos seus objetivos principais ao ir para o telhado da moradia é ficar com uma vasta visão da paisagem para começar a ladrar aos corredores mal os vê ao longe. E pronto. Oh, Huckleberry, porquê que estás no telhado? É para te ver melhor. É isso, é isso. Mas tu falaste aí de uma coisa importante para quem tem Golden, e sim, eu tenho. Que é a obsessão deles. Ele não sai a não ser que lhe acenem com comida ou que lhe tirem uma bola. Eu tenho que esconder do meu cão, do Rio, sim, as bolas todas do jardim. Ele está tá o dia inteiro atrás da bola, o dia inteiro, é obsessivo. Pois é. Começa a pensar: eu vou tirar-lhe isto porque senão ele fica maluco. Sim. É tão obcecado. Eu acho que isto é uma característica dos Golden. É a droga dos cães, não é? Eles depois mas fazem, é mesmo. São entrevistados e dizem: oh, eu comecei com as mais leves. Comecei com as bolas de ping-pong e trouxeram aquelas que têm comida lá dentro. Atenção, agora já estou nas de basquete. As duras. Sim, atenção a bolas de ping-pong em cães. Parte-se logo, não é? Não, saem por trás. Saem por trás, porque aquilo vai. É tipo um comprimido, não é? É tipo um comprimido. Não façam isso. Bom, malta, está na altura de demonstrar amor português em massa para com alguém que o merece. Eu soube hoje, através da página de Instagram do ativista americano Sean King, que é um tipo que está sempre em cima das grandes injustiças, do caso inacreditável de uma verdadeira instituição nova-iorquina que foi injustamente maltratada há dias. A instituição em questão é um senhor que torna mais feliz a vida de quem passa na estação de metro de Nova Iorque, da Rua 34. Ele é conhecido por Venmo, ou por Jazza Gillo, ou por o tipo do dançar à felicidade. Há anos que ele é uma atração turística nesta estação de metro. Eu não sei se o vi das vezes que lá fui, mas é-me familiar isto. Embora o que há mais é artistas no metro de Nova Iorque. Sim, sim, há um ou dois. Mas este tipo é incrível. Ele toca saxofone rodeado de pequenos bonecos de animais a pilhas, daqueles bonecos que dançam assim. Tem uns altifalantes, tem umas luzes coloridas, e aquele homem representa a felicidade para quem passa ali. Turistas fazem vídeos com ele há anos. Miúdos e graúdos adoram-no. E ontem aconteceu uma coisa insólita, e uma daquelas que mostra como a América está numa espécie de um caos por estes dias. Depois de anos em que nada aconteceu, e em que, como ele diz, os polícias até o cumprimentavam e ele tinha uma boa relação com eles, alguém deu ordens,
penso que tenham vindo da câmara, não sei. Alguém deu ordens para que ele saísse dali. Então foi mobilizado um grupo de polícias para o tirar dali. Então está um tipo sozinho, armado com um saxofone e com bonecos fofinhos que dançam, e foi agarrado e algemado e levado dali à bruta. Estragaram-lhe o saxofone, estragaram alguns dos bonecos. Ele está de rastos, ele e os fãs que ele tinha, entre turistas e transeuntes que, mas na ida é e na vinda do trabalho, encontravam ali um farol de alegria. E de facto o homem confirmou que foi preso para sair dali daquele sítio. Não foi por mais nenhuma razão. O homem é incrível, é a doçura em pessoa, e acho que merece que todos nós vamos lá segui-lo. Até porque o Instagram dele, se vocês virem o Instagram dele, é um banho de felicidade, genuinamente. Diz os lá. Vídeos que ele tem lá é Jazz Agilo, ou seja, Jazz normal, J-A-Z-Z, uhum. E depois Agilo, A-J-I-L-O. Tão simples como isto. Jazz Agilo. Dancing is happiness é o lema dele. E os vídeos que ele tem com crianças, com transeuntes, com turistas a dançar com os animais dele é incrível. E ele ficou em estado de choque e diz que está deprimido e pronto. E, não, e de certa maneira era assim que ele ganhava um bocado a vida, porque as pessoas iam deitando claro. Dinheiro lá na caixinha dele e pronto. E foi posto a andar dali para fora e algemado e aleijado. E foi uma coisa muito feia. A América cada vez está melhor, não é? Tá um paraíso. Dá-me ideia. Cada vez está melhor.